Hit the turn, flip the bird, bust a bitch, make 'em swerve. Bang into the curb. Oh, word, we absurd, got that fire. Pessoal, daqui quem fala é Gabi. Aqui mais um videozinho que eu vos trouxe aqui um pequeno computador para a descrição, que eu decidi trazer para vocês verem tipo um jogozinho assim no nosso canal. E então vamos lá abrir. E boas, pessoal, voltamos aqui com o nosso computador. Só vou tirar esta coisinha aqui. Tá, voltamos aqui com o nosso computador. Manos, isto aqui já vem com o Windows 10, porque o meu irmão teve a pôr no meu computador, porque ele ainda agora há pouco também teve a pôr no PC fixo dele. E está aqui o nosso magnífico computador. E pronto, como podem ver, já está aqui a imagem tipo Gabi, está no top. Não sei o que é que se passou aqui. Tá? Pronto, não faz mal, manos. O que interessa é ter aqui o nosso magnífico PC. Já saiu. É ter aqui o nosso magnífico PC. E eu vou-vos mostrar tipo aqui as teclas. Está um bocado cheio de pó porque veio na caixa, e a caixa também por dentro tem um bocado de pó, mas está um computador muito top. Prontos, se ouvirem assim um barulho a fundo, é a minha mãe tipo a fazer de comer, porque já está quase na hora de comer. Só vos queria mostrar este PC que eu acabei de comprar para a descrição. E decidi fazer um videozinho para vocês. Prontos. E eu comprei por 300 acho que foi 350 que comprei este computador, e ele vai estar na descrição. E foi! Obrigado!